próprias esquisitices. Benji tá sempre num rolo entre querer viver de boa e ser arrastado para um mundo de sangue e vísceras. Ele sonha com coisas simples, mas vive no meio de uma guerra brutal entre humanos e demônios. E o humor é um mix perfeito de bizarrice e situações que te fazem rir alto. Chainsaw Man é tipo aquele anime que você não consegue parar de assistir. Cada episódio é uma surpresa mais insana que a outra. Se você curte anime que mistura humor, terror e muita ação, Chainsaw Man é pra você. É adrenalina e diversão sem limites. Não se esqueçam de seguir para mais vídeos como esse.